Boa tarde, bem-vindos a mais uma entrevista de acréscimo. Hoje conosco temos Rui Manuel Vítor Cortes, que é professor catedrático da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, é especialista em recursos hídricos, é também investigador do Centro de Investigação de Tecnologias Ambientais e Biológicas, o CITAB, também da UTAD, e é membro do Observatório Técnico Independente da Assembleia da República. Enfim, nós teríamos aqui vários temas para tratar, vamos centrar sobretudo na questão dos incêndios. Professor Vítor Cortes, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Um prazer. A primeira questão, se calhar poderíamos, enfim, atender aqui a especialista, de facto, em recursos hídricos, era fazer um pouco a avaliação do ano em termos de capacidade hídrica. Nós já sentimos algum levantado o problema, sobretudo a sul, no Alentejo e no Algarve. Como é que está neste momento a situação? Eu creio que, em termos de disponibilidades hídricas, em função do que dos meses de julho a setembro, que foram extremamente quentes e secos, especialmente a sul, em que se verificou de facto um elevado déficit hídrico, mas com as chuvas de outubro, a situação que já era realmente de seca extrema em muitas áreas melhorou substancialmente. Aliás, as pluviosidades a sul do Tejo foram até superiores ao normal. A norte do Tejo a situação não é realmente tão extrema. Os níveis das albufeiras estão mais ou menos a níveis normais do que costuma acontecer, portanto, não há uma variação significativa em relação aos anos anteriores. E para isso beneficiamos muito realmente dessa pluviosidade. Nós temos estado também envolvidos na avaliação da qualidade da água, quer dizer, é um consórcio de universidades que faz os trabalhos regulares da avaliação da qualidade da água, da avaliação do estado ecológico e da avaliação físico-química da qualidade da água, também a nível dos recursos hídricos a nível nacional. Para a Agência Portuguesa de Ambiente, isto dentro da Diretiva Quadra da Água, em que os Estados-membros são obrigados a fazer essa avaliação. Sobre esse ponto de vista, as notícias não são assim tão encorajadoras, porque aquilo que temos verificado é que não há uma melhoria do estado da água. De facto, também não há uma degradação intensa, mas aquilo que se esperava com as medidas feitas e os objetivos que estão definidos no âmbito da Diretiva Quadra da Água, é que efetivamente houvesse uma melhoria das condições ecológicas, das condições físico-químicas, e isso não está a acontecer. Há bocado falávamos na questão do projeto do Tejo, do regadio, e realmente essa é uma situação que nos preocupa, porque a extensão, eu creio que as 13 barragens estão previstas, embora apenas uma ultrapasse os 15 metros, mas a quantidade de açudes estão previstos e a área a regar, etc., obviamente que ainda vão conduzir a um enriquecimento em nutrientes do Tejo e o aumento da eutrofização. Portanto, isso é um problema que nos preocupa desde o início. Nós sabemos que os estudos já estão a ser desenvolvidos e estão a ser financiados pelo Ministério da Agricultura. E, portanto, enfim, encaramos isso numa situação em que estava projetado de acordo com os objetivos da Diretiva Quadra da Água, em que nós deveríamos atingir o chamado bom estado ecológico nesta altura, praticamente, embora tenha sido derrogada para 2027, mas o que notamos é que mesmo em 2027 não vamos atingir esse patamar. Pois, de facto, é preocupante. Nós temos estado a acompanhar através do Protejo um pouco a evolução desse projeto e a preocupação que temos relativamente à utilização da água ou eventual utilização da água para produções leguminosas. Nada tem a ver com as agroalimentares, portanto, é mais um acréscimo de preocupação. Mas para a qualidade da água, enfim, não contribuem de facto os incêndios.
E apesar deste ano ter sido um ano, enfim, em que a área ardida foi substancialmente mais baixa relativamente a outros picos, mas apesar de tudo, tivemos a segunda maior área ardida na União Europeia, segundo os dados do EFIS. Como é que se faz sentir, de facto, os danos dos incêndios em termos de recursos hídricos? Por um lado, aquilo que nós, aliás, temos feito alguns estudos aqui na universidade, de relação da qualidade da água, especialmente o teor em nutrientes, com os incêndios florestais. E aquilo que temos observado é que há um aumento substancial de fósforo e também de nitratos no meio aquático, mas especialmente de fósforo. O fósforo é pouco solúvel, está muito associado à sua entrada no meio aquático, está muito associado com os processos erosivos, isto é, as partículas de fósforo estão absorvidas às partículas de solo e, portanto, quando há uma grande perda de solo, quando há um intenso fenómeno erosivo, nós vamos ter uma entrada de sedimentos para o meio aquático e quando se diz entrada de sedimentos, diz-se ao mesmo tempo entrada de fósforo, porque o fósforo aparece sempre ligado a estes sedimentos. Nós fizemos, inclusive, um estudo para uma bacia hidrográfica aqui do norte e vimos que, em função dos focos florestais, a degradação da qualidade da água, inclusivamente, não permitia nem abastecimento público, nem requerer com contato direto, portanto, havia um agravamento substancial decorrente dos focos florestais. Portanto, é claro que, em termos de nutrientes e também em termos de sedimentos, os sedimentos têm também um efeito ecológico extremamente nefasto, no caso dos cursos de água. Portanto, a sedimentação de partículas finas de areia e de limo é muito pobre do ponto de vista biológico, e realmente há um fenómeno importante de alteração das características das comunidades aquáticas, e também da qualidade físico-química decorrentes dos focos florestais. E, portanto, nós, enfim, temos trabalhado um pouco nessa relação entre a frequência de fogos e a degradação da qualidade da água, e realmente há uma relação direta, especialmente, como digo, no teor em fósforo, que representa o nutriente limitante na produção primária nos ecossistemas aquáticos. Portanto, tudo o que significa perda de sol, tudo o que significa erosão, vai significar a degradação dos ecossistemas aquáticos. Mas para isso, digamos, há um termo que nós designamos por estabilização de emergência, que é exatamente as medidas que têm de ser feitas rapidamente após a ocorrência de fogos, no sentido de diminuir os processos erosivos, e esse é um assunto que para mim me é caro, e que eu noto que existe uma grande desatenção global. Quer dizer, nós, inclusive, dentro do Observatório, procuramos saber porque é que demorava tanto tempo e porque é que era também tão escasso essa intervenção, dita de emergência, mas realmente, em termos médios, nós chegamos à conclusão que a intervenção de emergência ocorre, quando ocorre, nas poucas vezes que ocorre, cerca de 2 anos e meio após o fogo. Portanto, isto não é de emergência, tendo em conta que a maior parte da perda do sol se dá, especialmente no primeiro inverno, ou no primeiro ano após o fogo, após a ocorrência de incêndios. Portanto, é lógico que nós não estamos a fazer nada para proteger o solo, estamos a contribuir para a degradação dos ecossistemas aquáticos, por não fazer nada, e por outro lado, obviamente, estamos a pôr em perigo a possibilidade de novos problemas florestais. A partir do momento em que o solo fica completamente esquelético, especialmente em zonas graníticas, é lógico que a dificuldade de fazer uma nova arborização é muito difícil. Portanto, a estabilização de emergência seria um processo importante para diminuir estes processos ou esta degradação da qualidade da água e a entrada de sedimentos, e também para proteger o próprio solo, e aí é algo que nós temos muito a fazer, e o Observatório tem chamado a atenção exatamente para essas situações. Aliás, temos analisado os maiores fogos que ocorreram nos últimos anos, desde que o Observatório foi constituído, portanto, nestes 3 anos,
e temos visto que as ações de intervenção são realmente muito escassas. Nós jogamos muito com a sorte. Eu estava a pensar na bacia hidrográfica aqui do Zenso, que é especialmente afetada pelos incêndios florestais. E, de facto, quer dizer, no inverno de 2017 não tivemos o azar que tiveram na Califórnia, com aquelas chuvas torrenciais a seguir aos incêndios, mas também tivemos situações de derrocada, pelo menos houve situações em que não infraestruturas não foram queimadas, mas depois foram vítimas das primeiras chuvadas. De facto, é um atraso substancial. Mas se calhar há aqui um outro risco que eu pedia para comentar, que tem a ver com o assoreamento. Ou seja, enfim, grosso modo, quanto tempo é que estes incêndios fazem encurtar na vida das barragens? E no caso concreto, estava a pensar aqui no Castelo de Bode, já que de facto o Zêzere é um rio muito suscetível a deposição de partículas decorrentes da erosão dos solos após o incêndio. Pois, eu se calhar aproveitava para ilustrar aqui um bocadinho esta questão. Eu tinha apresentado aqui alguns slides de trabalhos que fizemos recentemente, aliás, foi publicado o mês passado, aqui para a Bacia do Douro. Não sei se posso partilhar aqui a tela para mostrar isso, mas respondendo, por exemplo, ao caso do Zêzere, o Zêzere foi fortemente atingido na. Enfim, Ferreira do Zêzere, por exemplo, com os incêndios de 2017, eu creio que desativou a minha possibilidade de compartilhar a tela. Portanto, se me der aqui a permissão, eu partilhava a tela. Não sei se Já está. é que eu não estou a conseguir. Não sei, se não, eu também respondo, não é preciso estar a partilhar. Vai lá, acho que já dá. Agora sim. Eu espero que se. Agora aqui a apresentação. Eu creio que se está a ver, não. Não. Não, ainda não está? Agora sim. Agora sim. Eu chamava. Está-se a ver, não está? Enfim. Muito bem. Eu chamava aqui a atenção para, como é sabido, após os focos florestais, como mostra esta figura, o que nós vamos ter é um aumento do escoamento superficial, essa velocidade de escoamento superficial e o aumento do caudal dos rios deriva do fenómeno, em grande parte, da chamada hidrofobicidade. Nós estamos a ver aqui neste gráfico que, mais ou menos entre os 200 e 250 graus, vamos a ter aí um máximo de hidrofobicidade do solo, isto é, a manta morta, o arrastamento das cinzas em profundidade, os óxidos que se formam à superfície e que vão criar uma colmatação do solo, formando agregados organominerais, levam exatamente para temperaturas deste género, não são temperaturas muito elevadas, mas logo levam ao aumento de hidrofobicidade, isto é, da repelência à água. Portanto, vamos ter, em resumo, solos mais impermeáveis. E tudo isto aumenta o escoamento e a perda de solo. Portanto, este é um aspecto que eu queria chamar aqui a atenção. Aqui no caso da Bacia do Douro, nós fizemos recentemente um trabalho onde estamos a ver a suscetibilidade ao fogo em cima, a frequência de incêndios em baixo. Vimos também, caracterizamos também quantas barragens e açudes havia aqui no Douro. Nós determinámos 1.201, quer dizer, as autoridades, as administrações da região hidrográfica, portanto a APA,
não tinham conhecimento destes valores, portanto, muitas barragens, muitos açudes, e portanto, utilizando a frequência de fogo e também uma avaliação da perda de solo, portanto, aqui a frequência dos fogos, do lado esquerdo, aqui a perda de solo, os processos erosivos, nós temos a noção de quais é que são as barragens ou as áreas, as bacias hidrográficas, onde se concentra mais essa mesma perda de solo que apresenta aqui. Portanto, o risco de processos erosivos que estamos a ver aqui, por exemplo, no Tâmega, no Paiva, na Bacia do Corvo, na Bacia do Sousa, onde se concentram esses processos erosivos. E ligamos também aqui com, cá temos, com a quantidade de fósforo. Vimos que onde existe maior quantidade de fósforo não está verdadeiramente ligada. Neste caso, pelo menos a maior quantidade de fósforo nas albufeiras não está diretamente ligada, pelo menos com estes aspectos de ligados com a frequência de fogos e os processos erosivos. Mas, portanto, foi possível realmente limitar estas bacias e agora estamos a fazer um processo de validação no terreno, desta mesma situação. E, portanto, era. Aqui um pouco para ilustrar esta questão e referir que quando me perguntou em função destas situações qual é que é o tempo de vida das barragens, essa é realmente uma questão relevante. Atualmente as barragens, quando e vimos que enfim existe uma sucessão de açudes, quando falamos em barragens são barragens acima dos 10 metros, não é? Mas existe uma quantidade de açudes elevadíssimos, praticamente, aliás, estes valores de 1201 são, não incluem os pequenos açudes, porque então teríamos aí acima dos 5000. Agora, o que é um facto é que quando construímos barragens, o tempo de vida dessas barragens está associado, em grande parte, com a capacidade de armazenamento de água. E essa capacidade de armazenamento de água, é claro que diminui à medida que nós temos uma entrada de sedimentos no, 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 nas albufeiras. E o que já assistimos, e começamos a assistir, aliás, aqui a Universidade, e nós temos participado nesses estudos, temos feito alguns trabalhos de acompanhamento, de monitorização da limpeza de albufeiras, mas isso só é possível em pequenas albufeiras, portanto, em pequenas barragens, vamos lá, o máximo 20 metros de altura. Porque para grandes albufeiras, para grandes barragens, este é um processo que não é prático, que é impossível na prática de realizar. Mas o que se verifica efetivamente é a necessidade de, para numerosos aproveitamentos hidroelétricos, especialmente mini-hídricas, é necessário fazer a limpeza das albufeiras. Um processo que demora tempo, que tem impactos também ecológicos não se podem desprezar, porque os sedimentos depois são libertados para jusante e vão colmatar centenas ou quilómetros de rio para jusante. E, de facto, em termos de várias consequências para os cursos hídricos, realmente a ocorrência de fogos, a perda de solo, é um problema que afeta muitas utilizações e que marca, de facto, o fim de vida de barragens. Nós temos as barragens, fundamentalmente, por exemplo, aqui na Bacia do Douro, construídas no final da década de 50 e na década de 60. Portanto, estas barragens, com estes níveis de sedimentação, eu poderia dizer que durarão mais 50, 60 anos. E, aliás, corresponde mais ou menos os valores em que as barragens de várias barragens na Califórnia, que tem um clima, aliás, semelhante ao nosso, corresponde à desativação dessas barragens. Os Estados Unidos começaram a fazer barragens bastante mais cedo, no início do século XX, e, portanto, e bastantes dessas barragens já foram desativadas. Aliás, também um trabalho que nós temos estado a fazer e que publicamos também não há muito tempo, é exatamente quais é que são as barragens que, ou açudes, portanto, chamemos obstáculos transversais, que podem ser removidos na Bacia do Douro. Portanto, fizemos um processo de modelação no sentido de estudar aquelas que têm mais impacto ecológico e, por outro lado, estabelecer um sistema de ranking
relativamente à eliminação de barragens. Portanto, este é, aliás, um assunto que já tive no Conselho Nacional da Água, em que houve um grupo de trabalho do qual eu fiz parte, relativo à remoção de barragens. Eu devo dizer que só na Bacia do Douro os espanhóis já removeram cerca de 250 obstáculos, ou pequenas barragens, e, portanto, este é um assunto que não pode ser tabu, e que, porque a partir do momento que realmente existe a sedimentação destas barragens, deixam de ter qualquer espécie de interesse, e podem constituir um problema, até do ponto de vista da própria estrutura da barragem, e, portanto, criar problemas de segurança. Digamos que nos cálculos não foram tidos em conta, pelo menos, a ocorrência de incêndios ao nível que ocorrem ultimamente no país. Enfim, se bem que os incêndios são apenas uma das causas deste fenómeno. Sim, isso é verdade. Quer dizer, eu creio que quando foram construídas, quer dizer, também na altura não havia as avaliações de impacto ambiental, tal como estão definidas atualmente. Agora, no processo que é feito em qualquer estudo, qualquer avaliação de impacto ambiental, é necessário considerar o que é que vai acontecer depois da desativação da obra. É necessário dar um tempo limite para essas obras. E, atualmente, tendo em conta este conhecimento da sedimentação de albufeiras, um aspecto imprescindível é exatamente o que é que se vai fazer aqueles sedimentos todos e quanto tempo é que vai durar essa mesma albufeira. Aliás, eu devo dizer, por exemplo, no caso do Alentejo, no âmbito desse trabalho que fizemos para a Agência Portuguesa do Ambiente, aliás, não é para a Agência Portuguesa do Ambiente, mas no Conselho Nacional da Água, houve logo 8 proprietários do Alentejo que queriam remover as respectivas barragens, isto é, já não têm qualquer espécie de capacidade de armazenamento de água, e obviamente querem se desfazer das barragens, e queriam que o Estado custeasse esse desaparecimento da barragem para aproveitar, enfim, não é o desassoreamento, é mais de utilizarem essa área para cultivo, porque praticamente foi inutilizada pela sedimentação de materiais. Mas isto mostra que esta é uma questão que se põe a nível de todo o país, e em grande parte que é fomentada, por um lado, por más práticas agrícolas, obviamente, mas em grande parte pelos incêndios florestais. Na zona centro e norte, onde eles, centro e norte e Algarve, onde eles têm maior impacto. Exatamente. Sr. Rui Cortes, muito obrigado pela sua disponibilidade para esta nossa Tive conversa. todo o prazer. Nós vamos continuar para a semana, com mais uma entrevista de acréscimo. Até lá, o resto de uma boa semana.